2022. Artificial intelligence has become self-aware. Chaos reigns as nations struggle to protect their citizens from the humanoid threat. In this new world, there are no rules. The only imperative is survival. The war for the future of humanity has begun. Zera Survival. Now available on Steam. Eu coloquei no comecinho da gameplay pra vocês aí o trailer do Zera Survival. Pra quem não conhece esse jogo foi lançado em 2019 ou 2018, se eu não tô enganado. E é um jogo de sobrevivência, mano, totalmente diferente de DayZ. Aqui, em vez de ter zumbi, são robôs, mano. Então, tipo assim, é um mundo apocalíptico com robôs em vez de zumbi, né, mano? A história desse jogo basicamente é o seguinte, cara. O mundo foi dominado por robôs e a gente tem que sobreviver. E a ameaça aqui principal são os robôs, né, cara? Não é zumbi. É totalmente diferente de DayZ. Lembrando que esse jogo tá disponível na Steam, tá gratuito. Acabei de baixar esse jogo. E logo de cara já decidi fazer uma gameplay aqui pra vocês. Uma série, talvez, aí, com Zera Survival. Não tô ganhando nada pra falar desse jogo. Não sei quem criou isso daqui. Eu basicamente não vi nada a respeito do jogo, porque eu curto muito começar do zero e aprender aqui gravando, né, mano? Eu montei o meu personagem aqui cabeludo, bem sobrevivente mesmo, com a cor aqui meio café com leite, mano, nem tão escuro nem tão branco, meio termo. E o cabelinho dele, acho que vou deixar um cabelinho de lado, não, cabelinho de lado não, mano. Deixa ele cabeludinho assim, ó. O legal é que tem como você trocar a cor do personagem, trocar a cor do cabelo, a cor dos olhos. Na barba eu deixei a barba maior que tem, que é essa daqui também, de sobrevivente. E tá certo, deixa eu salvar meu personagem aqui, tá salvo. E o bacana é que o menu, mano, o menu e todas as funções aqui do jogo são em português, né? Só o idioma, que é o idioma falado, que é em inglês. Mas a questão do menu é em português aqui, mano. Aqui nesse jogo tem um inventário, que é um inventário global, que é tudo que você consegue pegar no mapa. Você consegue guardar nesse inventário global. Então, conforme você vai subindo de nível, que aqui também tem um sistema de level, né, que você vai subindo, o seu inventário ele vai ficando um pouquinho maior. Lembra um pouquinho Escape from Tarkov, cara. Quem joga aí vai, pra quem joga vai lembrar um pouquinho desse sistema de inventário. Eu vou entrar no servidor aqui que não tem muitas pessoas pra gente poder conhecer o jogo, né, cara? Eu configurei as teclas aqui pra ficar parecida com DayZ. A movimentação da câmera aqui do personagem, olhar pros lados. Eu não gostei dessa mira, cara. Trocar de visão também, tem primeira pessoa e terceira pessoa. Bakersfield, talvez seja, né? Bakersfield. Tem os caras trocando ideia no chat ali, ó. O bacana é que tem um chat global também que você consegue conversar com a galera, mano. Acho que eu vou conseguir só lootear carro que tá com o porta-mala aberto, né, mano? Caraca, vai ter um robôzão aqui, mano. Será que eu consigo dar umas pancadas nele? Era botar uma pistola, né, véi? Saudade do zumbi do DayZ. Ele me arrancou um pouquinho de life ali. E bom que a gente consegue também lootear o robô, mano. Cara, o robô dá um pulo aqui gigante, véi. Agora me deu saudade do DayZ. Eu tô farmando aqui a cidade. Tô uma musiquinha de fundo que eu não tô entendendo.
Eu basicamente não sei pra onde que tem que ir, não sei se tem área militar aqui perto. Não sei se tem como trocar de roupa, mas provavelmente deve ter algum lugar que a gente coloca. Aí tem mais robô ali, mano. Eu tenho que aprender os comandos também desse jogo. Ó, tem biscoitos aqui. Comer também, beleza. Aqui pelo jeito é um hospital. Isso, aqui é um hospital. E vem que vem, mano. Beleza. Cada hora eu tô pegando... perdendo um pouco de vida, cara. Pelo jeito, cara, eu tô curtindo o jogo, não tô... A primeira impressão que eu fiquei do jogo aqui, eu curti pra caramba. É sempre bom a gente buscar coisas novas, né, cara? Tava jogando muito DayZ. E esse jogo aqui eu vi em um canal, mano. Ah, mais um. Mano, não vai dar, não vou dar conta, hein. Mais um, véi. Será que consigo me proteger? Eita, mais um. Eu acho que ele não entra aqui, né? Não, ele vai ficar ali fora. Eu tenho que achar uma pistola, cara. O bom é que você consegue farmar todos os itens aqui. No sofá eu consegui encontrar um item. E todo item que você pega, você vai aumentando o seu XP ali, ó. Eu peguei o prego, ó. Ganhei mais um de XP, né? Que seria meu nível. Cara, seria interessante uma série desse jogo, mano. Que tem muitas pessoas que não conhecem esse game, cara. A gente só tem esse mapa no momento. Não sei se vai ter outro, mas no momento é só esse mapa aqui, viu, rapaziada? Não temos outra opção de mapa. Eu entrei aqui no departamento de polícia e encontrei uma MP5, mano. Já farmei tudo aqui. Pelo menos agora a gente tem uma arma automática e fica um pouquinho mais fácil, cara, de matar o robô aqui, mano. Já tem uns ali já, vem. Tô com bastante itens aqui que eu farmei. E eu tô pensando em ir na safe zone agora pra poder vender, mano. Lá vem o robô. Vou meter bala nele, vem. Beleza. Ele tinha comida, pelo menos. O bom é que eu consigo deixar o boneco correndo aqui, ó. Ele vai ficar de noite aqui, mano. Eu nunca vi isso aqui à noite também. Eu consigo deixar o boneco correndo. Consigo acompanhar também no mapa pra onde que ele tá indo. E meu objetivo é chegar nessa base militar aqui, cara. Pra ver como que é. Atenção a todos os soldados aí. Uma supply drop está chegando. We've transmitted the coordinates to your mapping device. É, alguma missão que tá em andamento aqui no mapa. Aqui, ó. Tem um airdrop aqui na minha frente, mano. Eu vou passar por ele. Vamos ver o que tem nesse airdrop. Nossa, mano. Tem alguém pedindo ajuda, cara. Passei no airdrop, peguei uma mochila maior e uma pistola. Esse pedido de socorro tá vindo daqui, ó. Tá bem perto do airfield onde eu tô indo, mano. Conforme a gente vai luteando, eu vou ficando pesado, cara. Eu tô bem pesado agora. Já deixa o comentário de vocês aí pra saber o que vocês acharam desse jogo, véi. Eu tô olhando aqui, cara. É bem aqui que eu tô, ó.
Nesse buraco aqui, ó. E tem um negócio verde ali, cara, mas eu não vou passar ali pra ver o que que é. Eu não sei se é uma base ou o que pode ser isso aqui, mano. Eu tô com uma Eagle, Desert Eagle. Agora que eu percebi, mano, é quando coloca a arma na mão que ele fica um pouco mais lento. Sem arma na mão, ele vai tranquilo. Eu não tô vendo robô ali não, cara. Não tem Android ali. É só o helicóptero. É como se fosse um Helicrash do DayZ. Só que aqui ele avisa que tá caindo, né, mano? E toda vez que eu chego perto de alguma coisa, começa uma musiquinha também de fundo. Cara, não tem nada aqui perto, velho. Ali atrás é o Airfield, aqui do mapa. Ai, tô me atirando. Vixe, mano. Tem cara aqui, velho. Vou ter que correr. Tem cara aqui, sabia que ia ter cara aqui. Eu quero só me curar. Ah, lembrei da tecla qual que é. Pra onde esse cara foi, véi? Não tô vendo ele. Ah, tô vendo ele ali, ó. Eu não sei se é NPC, se é player. Eu acho que deve ser NPC, cara. Ó, não é player, não é possível. Vou lascar a bala nele, mano. Tô muito longe. Chega um pouquinho mais perto. A bala não pega no cara, velho. Impressão minha. Ai, vou morrer. Cara, a bala não pega no cara, velho. Acho que era um player. Eu não entendi, velho. Por que a bala não pegou no maluco, velho? Ele morreu também. Ó, legal que tem três tipos de respawn, tá vendo? Ó? Aleatório, próximo e zona segura. Bom que agora eu já sei, ó. Vou nascer aqui próximo. Vou nascer próximo aonde, hein? É, não é tão próximo não, viu, mano? E vou lá ver se eu consigo pegar meu loot, hein? E uma coisa que eu tô observando também no mapa, que o meu loot fica por 10 minutos, ó. Desaparecendo em 10 minutos. O Helicrash aqui, o helicóptero que caiu, já era. Agora a gente só tem a opção de pegar o meu loot que eu morri ali, mano. Muito estranho eu ter atirado lá no NPC ou no player, não sei. E não pegou nenhum tiro no cara, parece, mano. E depois ele morreu ainda pra ajudar. Não entendi, foi nada, cara. Ó a chuva aqui, como que é. Cara, que bacana, mano. Eu curti muito o cenário aqui também. Eu morri aqui, ó. Eu não sei como que deita ainda, cara. Ah, não, fica no chão, ó. Fica tudo no chão, velho. Eu acho que era NPC, porque ele tinha caído junto com... Ele me matou e caiu. E o helicóptero sumiu e não tem nenhum outro loot aqui, ó.
Cara, o que aconteceu com o MP5, velho? Bom, eu trouxe os 14 minutos de vídeo aqui pra vocês do Shadow Survival. Eu não estendi muito o vídeo porque eu não sei se vocês vão gostar ou não. É uma proposta de vídeo novo aqui no canal, uma proposta aí de gameplay nova. Então eu vou contar com o apoio de vocês, rapaziada. Deixem no comentário se vocês querem ver o episódio 2, episódio 3, episódio 4, que a gente vai fazendo uma série aqui nesse jogo. Eu particularmente curti muito o jogo. É uma pegada totalmente diferente de DayZ e eu acho bem bacana a gente fazer uma série desse jogo. Demorou? Tamo junto, brigadão e até mais, hein, rapaziada.